poder do pecado reinou. Inimigo de Deus eu nasci, um miserável. Só as trevas aqui eu amei, nada em Deus desejei ou busquei. Trevas eu era, sim, graça eterna e soberana me alcançou, chamou-me, buscou-me, a graça superabundou. Nada em mim Deus desejar, nada em mim para Deus ter prazer. Trevas eu era, meu caminho foi escuridão. Amém. Semana passada nós meditamos em Romanos 1 e Paulo disse que ele foi separado para o Evangelho de Deus. O Evangelho de Deus. E foi sobre isso que nós falamos. E queremos continuar aqui. Paulo não fundou a igreja de Roma, não é? Diferente de muitas igrejas onde as cartas são escritas, ele está escrevendo para uma igreja que ele não fundou, que ele nunca esteve lá quando ele escreveu essa carta. Então você vê, é por isso que Romanos é tão profundo assim. Essa carta é tão profunda, porque diferente da nossa época, diferente da nossa geração, Paulo queria ter certeza, ele não tinha estado lá, ele não tinha fundado aquela igreja. Paulo queria saber, eles entenderam o Evangelho? Eles compreendem tudo? Eles compreendem o Evangelho de fato? Então é por isso que essa carta é tão completa, porque ele nunca tinha estado lá. As outras, ele falou essas coisas como pessoalmente, aos Gálatas, aos Coríntios. Ele ficou 3 anos em Éfeso. Então ele falou pessoalmente, aquilo que nós temos em Romanos, ele explanou profundamente, completamente, em todas as igrejas que ele fundava, mas essa igreja ele nunca esteve. Então ele teria que colocar tudo isso numa carta, e por isso que Romanos é o que é. Gálatas, ele podia dizer, vocês perderam o Evangelho, vocês perderam, porque eles sabiam, eu ensinei, vocês sabiam, vocês conhecem. Agora, Paulo quer se certificar em Roma, vocês conhecem o Evangelho? Não basta dizer que é uma igreja, não basta dizer que tem um conhecimento, todos que estão aí compreenderam a verdade, podem falar sobre ela, foi a verdade que vocês creram, a verdade mudou vocês. É por isso que essa completude aqui, não é? Lutero chamou de o mais claro de todos os evangelhos. E Calvino disse, quem entender Romanos terá seguramente uma porta aberta para a compreensão de toda a escritura. Calvino disse, se você entendeu Romanos, não tem mais nada na Bíblia que você não vai entender. Agora, tudo foi jogado um grande sol de luz sobre todo o resto, não tem como você não entender. E o William Tyndale, que foi quem traduziu a Bíblia das línguas originais para o inglês, e por isso Tyndale foi queimado na fogueira, não é? por ter traduzido a Bíblia, ele esteve com Lutero, e da mesma maneira que Lutero traduziu a Bíblia para o alemão, ele se sentiu incentivado por tudo que Deus estava fazendo através da vida de Lutero, em fazer o mesmo no país dele, que era a Inglaterra. Então ele volta, depois de estar com Lutero um tempo, ele volta e se entrega. Ele também era como Lutero, diferente de Calvino, alguém da igreja, que já estava na igreja, um ministro. Então ele começou a traduzir a igreja, a Bíblia, e ele disse, eu vou colocar uma cópia da Bíblia na mão de cada menino, de cada garoto, de cada adolescente, como a foice na Inglaterra, e logo eles vão conhecer mais a Bíblia do que todos os bispos, todos os líderes da igreja. Então Tyndale é esse homem que esteve disposto a ser queimado numa fogueira por causa da Bíblia. Ele diz, Romanos é a parte principal e mais excelente do Novo Testamento, é o mais puro Evangelion,
mas puro. Então, todas as estradas da Bíblia nos levam para Romanos, para essa compreensão profunda de Deus, e Tyndale completa assim: nenhum homem pode verdadeiramente ler Romanos com demasiada frequência, ou estudar Romanos muito bem, pois quanto mais essa carta é estudada, mais fácil se torna, e quanto mais profundamente forem buscadas, as coisas mais preciosas serão encontradas nela. Cada vez um tesouro mais profundo. Tão grande é o tesouro espiritual que jaz escondido aí na carta de Paulo aos Romanos. Por esse motivo, todos os homens, sem exceção, devem exercitar-se diligentemente neste ponto e gravá-lo dia e noite, continuamente, até que todos os pontos da carta de Romanos estejam completamente fixados em sua mente. Você vê homens assim que estavam dispostos a morrer por causa dessa carta. Então, Paulo não tinha estado lá, ele queria que eles tivessem o Evangelho. Então, esse é o mais puro Evangelho. Nós falamos na semana passada que Paulo costuma, antes dos seus grandes tratados, fazer pequenas resumos, pequenas sinopses concisas do que é todo o Evangelho em pequenas frases, porque ele tem esse conhecimento tão profundo, ele pode falar isso também em poucas palavras, como vai falar em muitas, em toda a carta. E nós começamos aí então que ele foi separado para o Evangelho de Deus, e nós ficamos aqui uma hora meditando, não podemos lembrar o que meditamos na semana passada, mas um dos pontos, e um dos pontos principais, é que quando a gente tem a palavra Evangelho, a gente vai lá pesquisar o que quer dizer a palavra, não é? E boas novas é uma notícia que traz profunda alegria. E nós estamos meditando como é perigoso você ser alguém, simplesmente de definições de dicionário. Você pode dizer as coisas, pode dizer o que é o Evangelho, você pode explicar a palavra, você age como um filólogo, você olha para os dicionários, você vê como está no original, e depois disso acabou, é só isso que você tem. Mas a gente viu e a gente vê que sempre que Paulo fala sobre o Evangelho, ele é arrebatado, de alegria. Isso realmente são novas de grande alegria para ele. Não é nova de grande alegria porque a palavra quer dizer isso. É novas de grande alegria no coração de Paulo, porque ele diz: eu fui o mestre da lei. E não há boa nova na lei. A lei nunca foi destinada a salvar um homem. Deus não tentou, não teve um plano de tirar a lei, e aí ele não funcionou, e aí agora temos um outro plano para tentar resolver o que não funcionou com a lei. A lei foi dada para que o pecado abundasse. Ela veio para dar o perfeito diagnóstico. Ela veio para fazer aquilo que nós vimos no início: um homem se arrepender não só dos seus pecados, mas um homem se arrepender da sua justiça. Como nós vimos que Jó chegou a esse ponto. E então não há nenhuma boa nova na lei. Ela nunca foi dada para salvar, nem no Velho, nem no Novo Testamento, nem em tempo nenhum. Então Paulo disse: eu era o maior mestre da lei, mas não havia nova, não havia notícia, não havia grande alegria. Mas agora eu fui separado para o Evangelho de Deus. Então é por isso que ele simples pode, em pequenas doxologias, no meio das suas explicações, ou em grandes, como quando ele acaba toda a parte doutrinária nessa carta, ele explode a respeito da profundidade, tanto da sabedoria quanto do conhecimento de Deus, em Romanos 11, não é? Quem primeiro deu a ele para depois receber? E o que nós vimos, que a questão toda para nós é assim para nós. O Evangelho é a maior notícia que nós já ouvimos, é a que mais nos alegrou e é a que mais nos alegra. Você já recebeu uma outra notícia que te alegra mais? Essa semana, houve alguma notícia que te alegrou mais do que o Evangelho? Um fato? Ou na sua vida, houve um momento na sua vida que o chegar de uma notícia te alegrou mais do que o Evangelho? O Evangelho é a coisa que produz essa grande alegria em você, mais do que qualquer outra coisa. E sempre, se não,
nós vimos e gastamos um tempo nisso. Você deve questionar se você é um cristão, porque um cristão não é quem sabe o que quer dizer a palavra evangelho, não é? Uma boa nova, é se no coração dele o evangelho é uma notícia de grande alegria, dia após dia, de tal maneira que todas as outras notícias, qualquer notícia que seja, nunca traz ou trará a alegria do evangelho. E por causa disso, homens, por causa do evangelho, eles podem ser queimados na fogueira, eles podem experimentar essas coisas que Tindeu experimentou, que Paulo experimentou, porque há uma alegria indizível e cheia de glória. Não é saber que o evangelho quer dizer isso, não é saber que o evangelho é como todo lugar que ele aparece na Bíblia, como a gente viu em Isaías 35 ou Isaías 55, na mesma hora que a Bíblia fala sobre quem viria, a Bíblia fala sobre rios cantando, árvores batendo palma, montanhas se prostrando, tanta alegria, tanto júbilo, falando sobre alegria abundante. Hoje nós temos inventado um tipo de cristão que conhece o evangelho e morre de tristeza, morre de desespero. Essas pessoas nunca conheceram o evangelho nunca foi uma alegria que se renova a cada manhã, aquela grande notícia de novo, de novo, de novo. Por isso que Tindeu disse, como esse é o evangelho, essa carta, você nunca vai se tornar um expert em Romanos, porque talvez você vai descobrir tesouros maiores e se alegrar mais profundamente. E nós vimos tantas coisas, mas isso me leva a olhar hoje nisso que Paulo diz, não é? Separado para o evangelho de Deus. Em outras palavras, o evangelho é acerca daquilo que Deus fez, é acerca da salvação, e é por isso que é algo completamente novo. Nós sabemos que a lei está escrita em nossas mentes e corações, ela sempre nos condenou, não só depois de nós conhecermos elas numa pedra. Caim não tinha a lei na pedra, ele sabia que matar o irmão era errado, sentir os sentimentos que ele sentia pelo irmão é errado, sua mentira era errado. Adão e todos os homens que viveram antes do Sinai e das tábuas, eles já sabiam que todas aquelas coisas eram erradas, porque a lei nunca é notícia para nós. Nós temos uma consciência que nos acusa, nós podemos racionalizar nossos pecados, mas nós, quando vemos as outras pessoas cometendo os nossos pecados, mentindo como nós, sendo egoísta como nós, invejando como nós falamos, que coisa horrível, essa pessoa é horrível. Nós estamos vendo nas pessoas os nossos pecados, e aí nós falamos, é horrível. E eu já disse que o grande julgamento é porque exatamente nossas mentes são assim, tudo que a gente fala grava. Um dia a nossa consciência, como Richard Sibbes diz, um grande puritano, nossa consciência vai ficar contra nós no dia do juízo, ela vai ser quem registrou tudo. Nós nunca vamos poder dizer, eu não sabia. Nós, todos os homens, em todos os lugares, em todas as gerações, sempre souberam. Ali sempre estava lá, ele sempre sabia qual era o padrão, mas ele nunca esteve à altura. E ele sempre podia condenar nos outros aquilo que ele justificava em si mesmo. Então, é óbvio que a lei não é nova, não é? Mas o evangelho é totalmente novo, porque é algo que Deus fez, não tem nada a ver com os homens. Então, o que Paulo está dizendo para essas pessoas, eu não estive com vocês, e eu quero saber se vocês conhecem profundamente o evangelho. Ele sabia que as igrejas que ele fundou conheciam, sabiam se elas estavam se afastando desse padrão. Então ele está dizendo para essas pessoas, eu não vou escrever a vocês a respeito de uma filosofia humana, eu não vou dar as minhas opiniões de como o mundo tem que melhorar, como vocês têm que melhorar, o que vocês têm que fazer. Tudo isso é velho, todos os seres humanos têm opiniões e ideia de como melhorar o mundo, mas o mundo não melhora, não é verdade? E os homens também não melhoram. Eles vão dizer, o mundo devia viver em paz, mas eles não vivem em paz com seus vizinhos, com suas esposas, com seus filhos, com seu patrão. Eles não vivem em paz porque eles podem falar sobre algo que a lei coloca no coração deles, mas eles
ali condenam eles todo tempo. Eu não vou falar a respeito de uma filosofia humana, de uma nova ideia. O mundo está cheio de ideias, algumas boas, mas o que, que acontece? Por que, que elas são boas e não resolvem? Por que, que Sócrates teve, falou tão profundamente, e Aristóteles e Platão? Mas por que, que mesmo as boas ideias não funcionam? Porque nós não somos bons. Nossos problemas não são boas ideias. Nossos problemas são nossos corações, que são maus, que amam a escuridão. Então eu não vou falar sobre filosofias humanas, nem sobre as minhas ideias pessoais e de como vocês devem viver e como o mundo deve melhorar. Não vou falar sobre o homem, aquilo que o homem tem que fazer. Eu vou dizer a vocês o que Deus fez. É por isso que é Boas Novas. Eu não vou dizer sobre os homens, não vou contar sobre eles, sobre o que eles podem fazer ou não. Então ele diz: eu fui separado para o evangelho de Deus, de Deus. Então essa descrição dada aqui, essa definição é extraordinária. E é por isso que gente como Tindeu, Calvino, Lutero falaram aquilo. Mas, como eu disse, há muitas outras descrições do evangelho na Bíblia, todas elas verdadeiras. Qualquer ideia de que o evangelho é descrito de uma maneira que ele não é capaz de fazer é uma ideia diabólica. A Bíblia diz que ele é o evangelho da paz. Agora, se você disser assim, o evangelho da paz não produz paz, tu diz que o evangelho é mentiroso. Ele sempre produz. Não adianta você dizer: pastor, você não conhece os meus problemas porque eu não tenho paz. Não adianta, porque o evangelho não é nada sobre você. O evangelho é o poder de Deus. Então, o que o evangelho faz não tem nenhuma relação com você trazer as suas fraquezas, porque exatamente porque você é fraco, pecador e indigno, é que o evangelho é um poder para te salvar e não você mesmo. Então o evangelho faz a mesma coisa por todos os homens. Então é o evangelho da paz, é o evangelho do reino, ou seja, o evangelho põe você no reino de Deus, porque ele é o evangelho do reino de Deus. Agora, imagina se eu dissesse: olha, é o evangelho, aquela pessoa lá crê no evangelho, mas ela nunca está no reino. Isso não faz sentido, como as pessoas fazem do evangelho da paz. Porque o reino de Deus é o quê? É justiça, justificação. É justiça, alegria e paz no Espírito Santo. Está vendo? Justiça, alegria e paz. Você podia ter justiça? Você podia produzir a justiça? Não, você diz: é Deus, Deus faz isso. Então, justiça, alegria e paz. Deus faz tudo. Deus faz tudo. É o evangelho do reino. Outra designação é o evangelho da salvação. Imagina se eu falasse: ah, é o evangelho. Alguém de fato creu no evangelho, mas ele não é salvo. Isso não existe, porque ele é o evangelho da salvação. Ele é o poder de Deus para a salvação. Ele nunca falha. Nem quando ele é o evangelho da paz, nem quando ele é o evangelho do reino, nem quando ele é o evangelho da salvação, nem quando ele é o evangelho eterno. Ele dá a eternidade e ele mesmo coloca o homem nessa contemplação sem fim da beleza de Deus. Imagina se ele é o evangelho eterno, mas chega uma hora que ele esgota. Você dizer: pô, então ele não é eterno. É o evangelho da paz, mas tem uma coisa que ele não consegue dar a paz. Então não é o evangelho da paz. Paz com Deus. E porque estamos em paz com Deus, agora finalmente a paz dentro de nós. Paz invencível. Há outros títulos designativos, todos verdadeiros. Nenhum deles pode ser dito assim: essa é uma designação que a Bíblia deu ao evangelho, mas que falha. Falha, não falha. Ele é o evangelho da paz e não falha em dar paz. Ele é o evangelho da salvação e não falha em dar salvação. Ele é o evangelho do reino e ele não falha em levar o homem para a justiça, a paz e a alegria no Espírito Santo. Mas certamente é o mais utilizado, o mais constante é esse, o evangelho de Deus, porque é o mais designativo de maneira precisa. Todas as outras coisas, paz, salvação, eternidade, é por causa de Deus. É por isso que o evangelho dá isso. Então vocês notam logo no início que o apóstolo Paulo apresenta o grande tema da doutrina da Trindade. Eu não vou falar muito sobre isso, porque por acaso na quinta-feira nós estamos meditando ali em Marcos, e nessa quinta-feira agora vai entrar exatamente no assunto Marcos da Trindade. Mas ouçam Paulo dizendo: separado para o evangelho de Deus. Aí ele abre um parêntese para fazer uma explicação e depois continua a frase. Então nós vamos pular esse parêntese que ele faz explicativo do 2. Então fica assim: separado para o evangelho de Deus acerca do seu filho. Ou seja, o evangelho é de Deus, não é nenhuma ideia humana nem nada que o homem faz, mas é de Deus acerca do seu filho que nasceu da descendência de Davi. Aí vem esse parêntese para dar uma explicação, mas ele
termina assim: para o Evangelho de Deus acerca do seu Filho, segundo o Espírito de santificação, o Espírito Santo, pela ressurreição dos mortos. Esse é o Evangelho para o qual Paulo foi separado. Esse é o Evangelho que ele fala. É algo sobre o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo estão envolvidos, e o Evangelho é aquilo que ele faz. Deus, nas três pessoas da Santíssima Trindade, como nós cantamos hoje: Santo, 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 Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito. Então, Paulo foi separado assim, para esse Evangelho acerca do Filho, segundo o poder, segundo o Espírito de santificação, pela ressurreição. Então, você tem que sempre pensar que Paulo está escrevendo sempre sobre a influência perfeita do Espírito Santo, de tal maneira que o que ele produz é a palavra de Deus. E nesse caso aqui, o puro Evangelho. Então, nós precisamos salientar coisas para tudo isso subir ao nível que precisa subir para nós. Então, há tantos erros em nossa geração. Primeiro que não é essa a preocupação de Paulo, né? Eu não estive em Roma. Eles compreenderam o Evangelho? Não é, eles são uma igreja simples. Eles compreenderam o Evangelho? Alguns falam de Deus unicamente em termos do Pai, né? E vocês conversam com eles, eles afirmam que são cristãos e que creem no Evangelho, mas você vai perguntar para eles: expliquem o Evangelho. E eles falam sobre Deus, sobre a bondade de Deus, sobre o amor de Deus, mas eles não podem falar sobre propiciação, sobre expiação, sobre justificação. Eles não podem falar sobre o que o Filho fez. Eles não têm o Evangelho. Eles podem falar como Deus é bom, como Deus pode ajudar a sociedade, como Deus pode fazer as coisas. Mas vê, eles não têm Cristo e este crucificado, que é um escândalo. E falam muito acerca de Deus, de como Deus perdoa, do amor incondicional de Deus. Nenhuma dessas coisas em si mesmo é verdade. Não é? O amor de Deus tem condições. É óbvio que tem condições. Por isso, o Evangelho é o seu plano em que o seu Filho vê o mundo. Se Deus pudesse perdoar pecados como as pessoas pensam, né? Ah, tá bom, deixa pra lá, eu te perdoo, como a gente faz. Então, você não tem Evangelho. E eles falam sobre orar a Deus, mas eles não pensam que para só orar a Deus, você só chega ao Pai por causa... A sua oração só chega não por causa de você, não por causa da vidinha que você leva, não por causa dos seus compromissos. Não tem o sangue do seu Filho e ele nem ouve orações. A ideia de que Deus ouve oração de alguém fora de Cristo é totalmente absurdo. Como essas pessoas compareceriam diante dele para fazer qualquer tipo de pedido que não merecesse só a sua ira infinita? Então, fora de Cristo, você não pode cantar um hino de louvor a Deus, a não que isso não seja uma afronta à sua santidade. Então é por isso que há pessoas que passam anos na igreja, a vida inteira na igreja, e elas não conhecem nada sobre o que Cristo fez, a expiação, a propiciação, as coisas, não é? Às vezes é horrível. Outro dia eu estava dizendo aqui, num domingo à noite, eu vi lá na internet as pessoas num grande debate se Jesus foi abandonado ou não. Quando você ouve essas coisas, você pensa: meu Deus, essas pessoas não aprenderam nada. Deus deixou um bode ser abandonado no deserto durante séculos, só para as pessoas saberem que a expiação é exatamente o abandono final de Deus. É por isso que esse animal era levado até o deserto, um lugar inóspito de morte, deixado lá sem cuidados para morrer, abandonado para sempre, fora da comunidade da aliança. Aquele era o bode expiatório. No dia da expiação, e acontecia exatamente isso, como nós sabemos: dois animais, um morto para fazer a propiciação, para o sangue ser colocado na tampa da arca, que era o propiciatório, onde ficava a lei de Deus, para propiciar a ira de Deus que a lei impõe sobre os homens.
e para que a glória de Deus não destrua o homem. Ali na tampa da arca estava a glória de Deus, a tampa da arca era o propiciatório. Então matava o animal, levava o sangue, colocava lá propiciação. É o que Jesus fez ao entrar no Santo dos Santos com o seu sangue, pelos eleitos. É o que nós cantamos aqui, o sangue dele fala ao Pai, para mim, que propiciação. Mas tem a expiação. Então, outro animal, dois animais, para mostrar o que Deus fez na cruz, outro animal era levado para o deserto. Depois, não antes do sacerdote botar a mão na cabeça do animal e confessar todos os pecados. E, então, era colocado lá. E é por isso que a Bíblia diz para nós que tão distante quanto está o Oriente do Ocidente, assim Deus afastou de nós os nossos pecados. Afastou como? Deus não pegou os pecados do Josemar e afastou dele como o Oriente está do Ocidente. Ele colocou em seu filho e afastou o filho dele como o Oriente está longe do Ocidente. Ele abandonou completamente seu filho. É assim que ele afastou os meus pecados de mim, separando totalmente os meus pecados dele, colocando os seus pecados em seu filho, abandonando ele para sempre. Isso é expiação. Lá estavam as pessoas que se dizem cristãs discutindo se Jesus foi abandonado ou não, ou seja, elas não sabem. Você vê, uns pensam a respeito do pai, eles não veem os filhos. E o misticismo é assim, né? O homem pensa que tem uma ligação direta com Deus, que ele nasceu com uma certa sensibilidade, ele é meio, sei lá, espírita, não é? Porque é assim que é o médium, né? O cara nasceu com um outro sentido, que é uma sensibilidade para coisas espirituais. A pessoa acredita nisso. O homem acha que ele tem um acesso direto a Deus, que ele realmente, ele fala com Deus, ele vai a Deus por ele mesmo, é um acesso direto, é uma experiência. E eles não podem entender como um homem chega tão somente em Cristo. Isso é o perigo de tanto, sempre onde há misticismo, as pessoas estão pensando nisso, de como elas têm uma relação com Deus por elas mesmas, pela sua capacidade espiritual inata. Mas, então elas oferecem uma experiência de Deus diretamente, sem propiciação, sem expiação, sem continuamente o sangue. Mas há um outro perigo de você ficar unicamente no Pai, né? E você também pode fazer o oposto. Quantas pessoas colocam a ênfase toda em Cristo? Isso livra as pessoas a nunca pregar o Evangelho de fato, porque o Evangelho, quando você coloca tudo sobre Cristo, o que Ele fez, gera um monte de distorções. Você não tem que falar sobre o Pai na eternidade decretando essas coisas, predestinando, elegendo, com propósito. Você fala só de Cristo como se fosse amor, e o Pai é mais severo, né? Então Jesus fica querendo dar um jeito, porque ele não está querendo que as pessoas fiquem debaixo da ira de Deus. Então ele fica apelando para o Pai, tenha paciência, não faz isso não. Aí por causa do filho, o Pai fica meio constrangido em ser tão durão, como supostamente a pessoa vê, e o Pai tem relutância em perdoar. E o filho fica insistindo, perdoa mais uma vez, não é? Quando na verdade isso tudo é um absurdo, não é? Quando eu era criança, as pessoas falavam sobre Deus, Jesus intercedendo, é isso que eu pensava. Ninguém me ensinava o Evangelho. Eu pensava que eu pedia perdão e Jesus falava para o Pai assim: dá mais uma chance a Josemar. Puxa vida, ele errou de novo. Eu botei um voto de confiança nele na última vez, mas ele falhou. Dá mais uma chance a ele, ao Pai, meio de má vontade. De novo, mas outra vez. Mas quantas vezes eu vou ter que perdoar esse rapaz? Quantas vezes ele vai pelo mesmo caminho? Esse jovem vai pelo mesmo caminho. Eu pensava assim, porque as pessoas pensam, ele intercede, parece que o Pai não quer perdoar. Não, esse é o plano do Pai, né? Ele está lá com o seu sangue, assim que ele intercede. Por isso João diz, ele é fiel e justo para nos perdoar. A intercessão de Cristo é simplesmente a presença dele lá, como o sangue no propiciatório. A justiça foi feita, não é? O perdão foi comprado.
tua ira foi derramada. Agora o pecado dele está tão distante dele quanto o ocidente está do oriente. Então João diz, ele é fiel e justo ao perdoar. É óbvio que se Deus simplesmente falar para um homem, eu vou deixar o seu pecado para lá, vou te perdoar hoje, isso não era justo, é injusto, ele é um juiz, ele pune o pecado. Mas agora não, você vê, se você tem uma ideia de Cristo, do Evangelho em Cristo, porque Cristo é bom, é amor, abraça todo mundo, e o pai já é mais durão, olha o pai no Velho Testamento, então ele fica ali intermediando as coisas. Você tem uma ideia totalmente errada, não é? Você vê, então tem o Espírito Santo, e tem pessoas que cometem o erro de a ênfase está toda no Espírito Santo. Jesus disse, eu lhes mandaria um outro advogado, ou seja, ele nos representa, ele mandaria outro. Ele está lá, e esse representante, esse advogado estaria dentro de nós, para que houvesse uma consonância entre o que está acontecendo lá e o que está acontecendo dentro de nós. É por isso que o amor de Cristo nos constrange. Nós nos arrependemos, não por causa da lei, não é? Mas por causa disso agora, da presença dele. Mas não, as pessoas se desviam e fazem o Espírito Santo ser uma outra coisa totalmente diferente. Ele está em nós. E as pessoas, quando pensam no Espírito Santo, estão pensando em poder, em experiências místicas. Então você vê, um somente o Pai, um somente o Filho, um somente o Espírito. O Espírito Santo é um holofote, ele nunca fala sobre ele. O holofote está sempre virado para aquilo que ele está iluminando. E às vezes você nem vê o holofote. Se você, por exemplo, você está lá na Zona Sul, você olha para o Corcovado e você vê o Cristo iluminado. Onde é que estão os holofotes? Não sei. Eles estão lá, eles estão ligados, mas eles não estão interessados em se mostrar. Eles querem lá mostrar o Cristo Redentor. E eles estão mostrando, às vezes com nuances de cores, não é lindo? Mas a gente não vê os holofotes de lugar nenhum. Eles estão no Espírito Santo, é assim. Você diz, por que o Espírito Santo faz isso? Porque o Espírito é humilde, ele é humilde como Cristo é humilde, como o Pai é humilde. Da mesma maneira que o Pai quer totalmente glorificar o Filho quer glorificar o Pai, o Espírito Santo também quer glorificar o Filho. Você vê, eles estão apontando para o outro. Então a obra do Espírito sempre é assim. Se alguém realmente está cheio do Espírito, ele está cheio de conhecimento de Cristo, do que Cristo fez, do que Paulo está fazendo aqui, o Evangelho. Etindeio, nós vimos Calvino e Lutero, e esse último grupo, não é, que distorce a verdade a partir dessa ênfase no Espírito Santo falsa. Ele quer o quê? Ele quer experiências, ele quer poder. Ele não veio para o culto contemplar Cristo, ele veio para o culto ter uma experiência. Ele quer poder para algumas demandas da sua vida. E ele acha que o Espírito Santo é a respeito disso. É um perigo, queridos, é um perigo, porque você vê que, de uma forma ou de outra, as pessoas se afastam da verdade. Mesmo quando elas aparentemente estão enfatizando uma das pessoas da Trindade. Então, a gente deve lembrar que há esses perigos. Paulo está querendo que aquelas pessoas tenham essa visão grande, verdadeira, profunda do Evangelho. Ele quer se certificar disso. Cada uma dessas pessoas que eu falei está errando. E não há nada mais perigoso do que isso, porque essas pessoas têm uma sensação de que estão em algum tipo de relação com Deus. Elas estão falando tanto sobre o Pai, ou tanto sobre o Filho, ou tanto sobre o Espírito Santo. E a salvação é a obra de três pessoas e de nenhum homem. É o Evangelho de Deus, é uma obra primordialmente realizada pelo Pai. Por isso é o Evangelho de Deus concernente ao seu Filho, pelo Espírito de santificação. Você vê os três, mas é uma obra do Pai concernente ao Filho, pelo poder do Espírito Santo. Então, primeiro, Pai, você não tem uma visão do Evangelho. Hoje,
Como eu disse, as pessoas, quase sempre o pai é totalmente, porque o pai decretou, o pai predestinou, o pai elegeu, o pai fez o plano eterno voltado para o seu filho. Ótimo, você deixa o pai fora, você não precisa falar de nenhuma dessas coisas, mas você não tem mais o evangelho, porque o evangelho é algo que Deus fez não agora, não simplesmente há 2000 anos atrás, mas é o que ele fez na eternidade. Ele é o cordeiro morto na mente do pai antes da fundação do mundo. O pai começou a decretar coisas. É sobre isso que Paulo está dizendo. O pai dá início a tudo. Ele está sempre no nascedouro, não é? E nós não devemos passar e considerar o que Cristo fez, o que o Espírito fez, enquanto não tivermos entendimento claro e absoluto do que o pai fez. Porque o evangelho do pai, né? Do Deus Pai, concernente ao seu filho. Portanto, sempre que você tira essas grandes doutrinas de Deus, o decreto de Deus, a predestinação de Deus, a eleição de Deus, o plano eterno de Deus e tudo que Deus fez em seus decretos eternos, você não tem mais o evangelho. Você tem um evangelho deficiente, isso não existe. Você tem um evangelho ou você não tem um evangelho. Ou é o evangelho de Deus ou é outro evangelho. Como Paulo vai dizer à outra igreja que ele fundou, ele diz: vocês não estão no evangelho, porque não existe outro evangelho. Não importa se um anjo, se alguém diz alguma coisa, se não é o que esse evangelho de Deus concernente ao seu filho no poder do Espírito Santo, não é o evangelho. Então começa tudo sobre a primazia do Pai. É sobre a origem de toda a realidade. Tudo que existe no mundo existiu um dia só na mente do Pai. Tudo que existe existiu só por causa desse propósito do Pai em manifestar a glória infinita do seu Filho, no qual ele se gloria e se alegra por toda a eternidade. Então não é de se espantar que podemos esquecer isso. Não é de se espantar que grande parte das pessoas jamais ouviram ou conhecem nada a respeito disso e dizem conhecer o evangelho, um evangelho que é o evangelho de Deus acerca do seu filho. Paulo diz assim: sabemos que Deus age todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados segundo o seu propósito, esse propósito feito na eternidade, pois aqueles que ele conheceu de antemão, ele também predestinou para serem conforme a imagem do seu filho. Esse é o evangelho, é onde começa tudo, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. E aos que predestinou também chamou, e aos que chamou também justificou, aos que justificou também glorificou. Que diremos, pois, dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será para contra nós? Ele vai continuar dizendo o quê? Quem tentará acusação contra eles? É Deus quem os justifica, é Cristo que morreu por eles, está à destra do Pai. O evangelho, Paulo está falando sobre o evangelho. Você vê um outro resumo profundo do evangelho. Foi Deus que fez, foi Deus que começou toda a obra. Nós podemos dizer então claramente que Deus é o fautor do evangelho, ou seja, ele é o motivo, ele é o favorecedor e ao mesmo tempo é o favorecimento de toda essa realização, Deus Pai. Então quando Paulo começa, por exemplo, outra carta dele, ele começa como? Bendito seja Deus e Pai. É aí que o evangelho começa, é o evangelho de Deus, que nos abençoou, o Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. Quem nos abençoou? O Pai, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais. Ou seja, primeiro o Pai como a fonte, a origem. É o evangelho de Deus concernente ao seu filho, pelo Espírito de santificação, pelo poder do Espírito. Então é a iniciativa de Deus exposta claramente aqui nessa outra grande início. É Ele que tem nos abençoado. Ele nos abençoou. Quem? O Deus Pai nos abençoou. O quê? Nesse plano eterno de manifestar essa beleza infinita do seu filho e a glória da sua graça para glorificar Cristo. Quem nos escolheu? O Pai. É o Pai que fez isso. Ele nos escolheu, versículo 4 de Efésios. Quem nos predestinou para a adoção de filhos? O Pai. Versículo 5. Ele nos predestinou para a adoção de filhos. Quem nos concedeu gratuitamente a graça? O Pai. Nos agraciou com a sua graça, é o que diz literalmente Efésios 1:6. Quem derramou abundantemente a graça sobre nós? O Pai, versículo 8. E nós podemos continuar assim. Mas ele fez mais, a Bíblia diz assim: ele desvendou sua vontade e seu propósito.
que propôs em Cristo, de fazer convergir em Cristo todas as coisas. Efésios 1, 9 e 10. Quem fez isso? Quem fez um propósito de convergir tudo em Cristo? O Pai. Paulo está dizendo, esse é o Evangelho de Deus. Não vou falar nada sobre os homens, sobre o que os homens fazem. Ah, qual a ideia, a última ideia para melhorar a cidade, melhorar as pessoas, melhorar o mundo. Não, não, é o Evangelho a respeito. É o Evangelho de Deus concernente ao seu Filho. Tudo começa com o Pai. No versículo 11 ele diz, Ele, quem? O Deus Pai faz todas as coisas segundo o beneplácito da sua vontade, segundo o seu decreto, segundo o que ele quis fazer, que fluiu dessa mente santa, desse coração cheio de amor, capturado na beleza do seu Filho, que é a expressão do seu ser, que é tudo que o Pai é, que o Espírito é. Como eu disse no início do culto, é maravilhoso pensarmos que Deus nunca começou a ser o que Ele é, mas não só isso, não é? Ele nunca decidiu ser quem Ele é, nunca decidiu ser santo, ser amor, ser justo. Ele sempre foi amor, sempre foi santo, sempre foi justo. Como eu disse no início do culto, Ele nunca teve um momento que decidiu, vou ser santo, vou ser puro, vou ser justo, vou ser gracioso, vou amar meu filho. Não, nunca houve essa decisão. Ele é assim eternamente. Nunca houve um tempo que ele não fosse dessa forma. Então, quando você olha para os verbos, por exemplo, no início da carta aos Efésios, ou para os substantivos, o que você vê? Paulo se refere em sucessão rápida ao amor e à graça de Deus Pai, à vontade do Deus Pai, ao propósito do Deus Pai, ao plano do Deus Pai. O parágrafo inteiro é sobre Deus, porque esse é o Evangelho de Deus. Paulo só vai falar sobre os homens no capítulo 2 de Efésios. Ele começa a falar dos homens como? Não tem nada do Evangelho a respeito dos homens. O Evangelho começa assim, quando ele começa o capítulo 2. Nós estávamos mortos em nossos delitos e pecados. É assim que começa a nossa história. Nós já estamos mortos. Não temos nada. Então o parágrafo inteiro é repleto do Pai, do seu amor, da sua graça sobre nós, o que ele está desenvolvendo, um plano eterno que é totalmente focado em seu Filho. E o próprio Senhor Jesus Cristo sempre se empenhou em dar essa ênfase à verdade. Comecem pelo Pai, comecem com o seu decreto, comecem com o seu propósito, comecem com a sua predestinação, comecem com a sua eleição. Leiam particularmente o Evangelho de João e com atenção nesse ponto, você vai ver que o tempo todo Jesus faz isso. Ele diz assim, por exemplo, as palavras que eu vos digo, não as digo de mim mesmo, mas o Pai que está em mim é quem faz as obras. Eu só falo coisas que o Pai ordenou. Tudo que eu faço é o plano dele, eu coloco isso em prática. São as obras realizadas pelo Pai através dele. Essa é a ênfase constante, é a mesma de Paulo. O Evangelho de Deus Pai concernente ao seu Filho no poder do Espírito. Então, se você quiser um sumário perfeito disso, basta você olhar para o capítulo 17 de João, não é? Quando Jesus faz a sua grande oração sacerdotal na última noite, não é? Quando ele vai ser preso, ele diz assim, Pai, eu concluí a obra que me deste para fazer. Você vê, ele não veio fazer e colocar em andamento o seu próprio plano. Tudo começa com o Pai, é o Evangelho de Deus. Concernente ao seu, não concernente a nós, concernente ao seu Filho, pelo Espírito de santificação, a Trindade. Jesus foi enviado pelo Pai. Pelo Pai foi-lhe confiada a obra que ele devia realizar. Por isso que ele vai dizer no final que ele, Pai, eu terminei a obra que me deste para fazer. E ele o quê? Ele foi sustentado e capacitado pelo Espírito Santo, porque sendo Deus, óbvio que ele não precisa de capacitação a não ser a sua própria, mas ele se esvaziou de sua glória. E ele tão somente ia fazer a vontade do Pai, capacitado pelo Espírito. Ele não estava nem colocando em andamento o seu plano e nem usaria o seu próprio poder. Ele estava colocando em prática o plano do Pai, o Evangelho de Deus concernente a ele, no poder do Espírito Santo. E foi o Pai que lhe prescreveu então a obra, foi o Pai que lhe deu as pessoas que ele está salvando, cada uma delas. Sempre tudo começa assim com o Pai. Ele disse, Pai,
eu te glorifiquei na terra. Aí está a centralidade da vida de Cristo. Ele veio no mundo para quê? Para glorificar o Pai. O Pai é que deu a ele as pessoas que ele ia salvar. Ele diz: eu não rogo pelo mundo nessa oração, eu rogo por aqueles que tu me deste lá na eternidade. Eram teus e tu me destes, eu vim morrer por eles. Eu não estou orando pelo mundo, mas por eles, por aqueles que tu me deste, porque eram teus, tu escolheu para si. E disse: redima eles. Esse era o plano para mostrar a sua beleza infinita. Eu não rogo pelo, eu rogo por eles. Esse é o evangelho de Deus. Esta é a centralidade total da sua vida, a glória do Pai na obra que o seu Pai lhe confiou para fazer. Naturalmente vocês verão essa ênfase com toda, em toda a Bíblia e nas cartas de Paulo. Que é o evangelho? É o evangelho de Deus. Paulo diz assim: que estava em Cristo reconciliando consigo. Quem está reconciliando os eleitos consigo? O Pai. Ou então, aquele que não conheceu o pecado, o fez pecado por nós. Quem fez ele pecado por nós? O Pai. O evangelho do Pai concernente ao seu Filho. Ou então assim: vindo à plenitude dos tempos, Deus enviou o seu Filho, nascido de mulher, nascido sobre a lei, para remir os que estavam debaixo. Quem enviou o Filho? O Filho não falou assim: ah, vou na terra para tu dar uma chance a eles. Não, não, não. O Pai enviou o seu Filho. Nós podemos continuar citando Paulo, mas sempre a ênfase em Deus Pai. É o evangelho de Deus concernente ao seu Filho, no poder do Espírito. Toda vez as pessoas esquecem disso, né? Daqui a pouco elas estão pulando para Cristo, elas não entendem que tudo é a respeito do Pai. Por quê? Para se encaixar nesse mundo que não ama Deus, nas mentes humanistas e seculares da nossa geração, nós não queremos falar dessas grandes doutrinas sobre o Pai, sua eleição, sua predestinação, seus decretos eternos, como ele faz tudo segundo a verdade. Então as pessoas, elas não têm o evangelho. É isso que Paulo quer se assegurar, que essas pessoas têm. Então você pode ver isso nas orações que eles fazem. Eles nunca oram a Jesus, eles oram ao Pai em nome de Jesus. Eles vão a Deus Pai porque são erros completos, totais, mas muito, muito fáceis de ser. O sendo então Pai, você pode lembrar da colocação feita pelo apóstolo Pedro, que diz assim: Cristo padeceu pelos pecados. Por que razão? Porque Jesus morreu pelos pecados para nos levar a Deus, para nos levar ao Pai. Foi para isso. 1 Pedro 3,18. Jesus diz: eu sou o caminho para o céu. Jesus disse isso: eu sou o caminho, a verdade, ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Eu sou o caminho para o Pai, é tudo sobre o Pai. Eu levo as pessoas ao Pai, por isso que não existe salvação não ir para o céu. A ideia é assim: ah, essa pessoa não tinha tudo que é ter o Pai, mas ele estava salvo. Isso dizia uma idiotice. Porque a salvação é essa: que te conheçam a ti como Deus, que tu seja a fonte, que te amem como eu amo, que tenha alegria em ti como eu tenho, que tenham gozo em ti como eu tenho. A vida eterna é essa: que te conheçam. Quem? O Pai. Jesus diz assim em João 1:14-16, por isso que João fala tanto sobre isso, né? Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai a não ser por mim. É isso que ele veio fazer, levar as pessoas ao Pai, as pessoas ao céu, onde é um lugar bom, onde todo mundo está de férias perpétua num resort. Ele foi levar as pessoas ao Pai. Ele não leva aos pais quando as pessoas morrem, mas quando elas são salvas. De tal maneira que ele disse: se vocês me conhecessem, também conhecerias meu Pai. Já desde agora o conheceis e o tendes visto. Isso é salvação. Nós sabemos que nessa hora Filipe falou assim: ah, então mostra-nos o Pai, já que... E Jesus disse: Filipe, quem me vê, vê o Pai. Como você pode dizer isso? Então, Pedro está dizendo: ele sofreu
uma vez só pelos pecados na cruz, o justo pelos injustos, para nos levar a Deus. Ou então em Efésios 2:13, que ele diz: mas agora em Cristo Jesus, você que estava longe, chegaram perto, foram trazidos para perto. Para perto de quê? Para perto do Pai. Vocês estavam longe, vocês estavam mortos, porque a vida eterna é conhecê-lo. É por isso que ele vai dizer: Pai, para que eles estejam comigo, para que vejam a glória que eu tinha contigo. Quando tudo estiver dito e feito, queridos, finalmente, Deus é o Evangelho. É isso, é o Evangelho de Deus concernente ao seu Filho. O Evangelho significa boas novas, de grande alegria. Eu disse isso aqui, Paulo não pode falar sobre isso sem explodir em alegria. Essa não era a definição de dicionário que Paulo tinha. O que é evangelho? Vamos ver aqui. Eu acredito nisso, isso aqui é a verdade. Não era isso, ele tinha essa alegria. Essa notícia encheu ele de alegria, de tal maneira que ele dizia: eu não tenho minha vida por importante. Ou então em Atos, né? Ou então em Filipenses: eu perdi todas as coisas, mas eu tenho como se fosse esterco perto de conhecê-lo. O meu desejo é conhecê-lo. Salvação. O evangelho significa boas novas. Mas o que são essas boas novas? Quando eu disse para alguém: o evangelho é boas novas, esse evangelho que se encaixa com o mundo perturbado do humanismo secular, da psicologia secular, nós queremos combinar a salvação com alguém totalmente com o coração sem paz, sem alegria, sem gozo. Como é possível? Já que salvação é nos levar ao Pai. Isso não seria uma boa notícia. O cristianismo não é, primeiro, teologia, é notícia. Não é uma coisa que você simplesmente escreve, aprende numa biblioteca, é uma notícia. Quando uma notícia chega e ela é uma notícia de alegria para o teu coração, você explode em júbilo. Se não é essa alegria, como eu disse, não importa se a pessoa sabe as definições, ela deve questionar se ela é cristã, porque ela não é. O que você diz não é, primeiro, teologia. Ele é como prisioneiros num campo de concentração que ouviram: a salvação chegou. Daqui a mais um dia, todos os campos vão ser libertos. Aquelas pessoas que estão cegas para essa informação, elas, os guardas, por exemplo, podem estar ali sisudos, malvados, mas ele começa a ver que lá dentro da cadeia as pessoas estão cheias de júbilo, cheias de alegria. Eles não sabem o que é, eles não sabem a notícia. A notícia de que mais 2 dias e todos os campos vão ser libertos, porque o exército vencedor já está se aproximando, já ganhou a guerra. Eles estão cheios de alegria, eles nem foram soltos ainda, né? Mas eles sabem, daqui a 2 dias a guerra acabou, a vitória chegou, mas aqueles homens ali, eles não sabem por que esses prisioneiros estão naquela condição lá, naquela condição miserável, como eles estão alegres assim, porque há tanto júbilo aí, não, nós estamos entendendo. Eles não têm a notícia. A notícia. Mas qual é o bem? Por que que o evangelho é uma boa nova? O evangelho de Deus concernente ao seu Filho, pelo poder da ressurreição. Por causa de Deus, queridos. Porque ele nos leva a Deus. Todas as palavras do evangelho levam a Deus ou não são o evangelho. A ideia de que alguém tem o evangelho e não tem Deus, ou que tem Deus e não tem o que Deus é. Essas palavras são a tua alegria. A questão é essa. Por exemplo, a salvação não é uma boa notícia se ela te salva do inferno, mas não te leva para Deus. Se Deus não virou a água que te saciou completamente, e o pão que satisfez sua fome, e a luz. Você pode ver, como eu disse, sempre que a Bíblia fala sobre o evangelho, começa a falar sobre coisas assim, lúdicas, cheias de júbilo. Por exemplo, Isaías 55: vinde às águas, crer no evangelho, ser levado pelo Espírito Santo aqui no evangelho é chegar às águas, é nunca mais ter sede. Vinde e comprai sem dinheiro e sem preço vinho e leite. Vinho é símbolo da alegria, leite é daquilo que te sustenta. Quer dizer, crer em Deus é ter Deus como sustento, ter Deus como alegria, ter Deus que matou todas as sedes existenciais. Isso é salvação. Por isso você não pode dizer: um homem foi salvo, mas ele miseravelmente vive, não há alegria nele. Porque isso é um contrassenso, é afirmar duas coisas opostas.
porque não, a salvação, a ideia de salvação não é uma boa notícia se ela não te levou para Deus, se ela te salvou de ir para o inferno. Se essa ideia, isso não é o evangelho, não é o evangelho de Deus. E o perdão não é uma boa notícia se apenas ele alivia a sua culpa, mas não abriu o caminho para Deus, porque Jesus não é o caminho para acabar com a sua culpa, ele é o caminho para te levar a Deus. Te levar a Deus. Se não te levou a Deus, não é o evangelho. E a justificação, mesmo a justificação, que essa doutrina central, ela não é uma boa notícia. Se ela se tornasse simplesmente, porque ela é uma declaração legal, legalmente aceitável a Deus, mas não trouxesse a você comunhão com Deus. Mas não é o que a justificação faz. O que ela diz é o seguinte: justificados, pois, pela fé, temos paz com Deus. Paz, afeições começam a brotar. Amor, gozo, deleite. A redenção não é uma boa notícia se apenas nos libertar da escravidão, porque a redenção é libertar da escravidão, não é? Mas não nos levasse para Deus, nos libertasse da escravidão, mas não nos levasse até onde Deus está. Ou seja, Jesus não é o caminho para você ser livre, ele é o caminho para te levar ao Pai, e essa é a liberdade. Isso é ser livre. A adoção, mesmo a adoção, não é uma boa notícia se ela nos colocasse na família de Deus e nos desse uma herança nessa família, mas não nos colocasse nos braços do Pai. Realmente, no seio do nosso Pai, amando o nosso Pai, em comunhão com Ele. Fosse só para nos dar o direito legal, é meu Pai, o dono do Bradesco é meu Pai, eu não vejo ele, não, chato, mas a herança dele é minha. Ele morrer, eu tenho uma parte do que é dele. Mas eu quase não vejo papai é chato. Então, na verdade, não gosto do meu pai, mas eu sou filho. Sou filho e sou herdeiro. E quando morrer, parte dessas riquezas vai ficar para mim. Não. A adoção não é uma boa notícia se ela te fizesse pertencente à família de Deus, mas não te colocasse nos braços de Deus como o filho está do seu pai. Como Jesus se deleita totalmente no seu pai. Essa salvação, isso é crucial. Muitas pessoas parecem abraçar uma suposta boas novas sem abraçar Deus. Paulo vai falar sobre abraçar Deus, não é? Não há prova segura de que nós temos um novo coração e de que fomos salvos. Na verdade, não há prova nenhuma. Se o evangelho não é boa notícia lá no dicionário, se ele não é no nosso coração. Ah, nós queremos escapar do inferno? Lógico que queremos, todo mundo quer. Pergunte a Satanás se ele quer ir para o inferno, ele vai dizer que não. Nenhum egocêntrico quer ir para o inferno, e todos os pecadores são homens e anjos. Não há nenhuma prova de que você tem nenhuma relação com Deus porque você não quer ir para o inferno. Esse é o desejo perfeitamente natural. Você não precisa de um novo coração para não querer ir para o inferno. Você precisa de um novo coração para amar o Pai como o Filho ama e ter nele paz, gozo e alegria no Espírito Santo. Não é preciso um coração novo para desejar o alívio psicológico do perdão quando a culpa nos consome. Todo mundo quer, todo mundo sente necessidade de alívios psicológicos. Você não precisa de ter um novo coração para isso. Todas essas coisas são compreensíveis sem qualquer mudança espiritual. Sem o evangelho, que é o poder de Deus, o evangelho de Deus concernente ao seu filho, pela santificação do Espírito. Na verdade, você é salvo porque foi criado em você novos amores, novos deleites, novas afeições, novos sabores, novos ódios. Você não precisa nascer de novo para querer essas coisas. Os demônios também querem. Também querem não se dar mal. Também querem não sentir o drama interno da culpa infinita que os consome tanto quanto vai consumir os homens para sempre. Isso é um inferno. Essa é a coisa pela qual Cristo morreu. O evangelho concernente o evangelho de Deus concernente ao seu filho, no poder do Espírito. Cristo sofreu uma vez pelos pecados, o justo pelo injusto, para nos levar ao Pai, para nos levar ao Pai. Porque essa é a essência das boas novas. Porque nós somos feitos para experimentar a felicidade eterna e duradoura de ver e saborear a glória do Pai como o Filho saboreia por toda a eternidade.
totalmente suficiente, como o Espírito faz. Se nossa melhor alegria, descanso, paz, identidade, gozo vem de algo menor do que Deus, nós somos idólatras. E nossas tristezas desesperadas, que chega ao ponto na nossa geração para se conectar com o mundo, do homem tirar a sua própria vida em desespero. Se nossa maior alegria e descanso está em algo menor do que Deus, nós somos idólatras. E nossas tristezas desesperadas são porque os nossos ídolos estão morrendo. Sem alegria em Deus é sem Deus. Estar em Deus é estar se alegrando nele. Foi para isso que Jesus morreu. Para que vocês o conheçam, para que vocês o vejam. Eu sou o caminho para o Pai. O Pai que é a minha alegria. Tão grande, que se o plano dele é morrer numa cruz, eu quero. Se o plano dele é por causa daquilo que está no seu coração, é ficar debaixo da sua ira infinita, eu quero. Então Deus nos criou de tal maneira que sua glória é exibida através da nossa alegria. A glória de Deus não é exibida através de você falar que o significado do evangelho é uma nova de grande alegria. A glória de Deus é exibida quando você tem uma grande alegria em Deus, quando o mundo inteiro pode ver o que era visto naquelas pessoas que Pedro estava dizendo que estava sofrendo, mas vocês não tendo visto a mais e não o vendo agora, se alegram nele com uma alegria indizível e cheia de glória. O evangelho de Cristo é a boa notícia de que a custo da sua vida Deus fez tudo o que era necessário para cativar, nos dar um novo coração que nos fará eternamente, sempre, cada vez mais felizes em conhecê-lo, em se deleitar nele, como o Filho faz. Muito antes de Cristo vir, Deus se revelou como a fonte de todo o prazer. Ele disse assim no Salmo 16, 11: você me conhece, e o caminho da vida, na tua presença, a plenitude de alegria, e a tua mão direita a delícias perpetuamente. Isso é conhecer Deus, é conhecer esses prazeres, essas delícias. Então ele enviou Cristo para sofrer, para nos levar a ele mesmo. Isso significa que ele enviou Cristo para nos levar à mais profunda, longa e imortal alegria e gozo que existe. Porque, como eu disse, Deus sequer decidiu ser alegre, feliz, satisfeito, em paz. Nunca decidiu isso, ele sempre foi assim. E esse é o chamado. Paulo, separado para o evangelho de Deus concernente ao seu filho, pelo poder do Espírito Santo. Vamos continuar depois. Pai, obrigado por esta manhã. O poder do pecado reinou, inimigo de Deus eu nasci, um miserável. Só as trevas aqui eu amei, nada em Deus desejei ou busquei, trevas eu era. Sim, graça eterna e soberana me alcançou, chamou-me, buscou-me, a graça superabundou. Nada em mim Deus desejar, nada em mim para Deus ter prazer, trevas eu era, meu caminho.